Eu sou o padre José Arimateia, estou aqui na paróquia há 5 anos. Estamos neste momento na Igreja Matriz de Uauá. A paróquia foi criada em 1923. A partir daí, chegou o primeiro pároco, que foi o padre João do Sacramento. Com a sua vinda, também aconteceu a mudança de padroeiro. Antes era o Senhor do Bonfim, o nosso padroeiro. E a partir da sua chegada, passou a ser São João Batista. A estrutura física da igreja, ela é uma estrutura rústica, né? Devido à época que foi construída, ela é uma estrutura que, de fato, hoje em nossa região não se encontra, né? Uma igreja com essa estrutura, tanto externa quanto interna. É uma igreja que passou por várias reformas no decorrer dos 90 anos. Nesta última reforma, nós colocamos os ambientes que são essenciais em uma igreja hoje, liturgicamente. Tentamos deixar naquilo que de fato é original, né? No que se pode dizer de original ainda hoje. Né? Algumas mudanças, mas nada que se abale a estrutura da igreja, a estrutura física. Né? E hoje ela se tornou bem mais acolhedora, acolhemos mais fiéis dentro da igreja. Não comporta ainda todos os fiéis, fica muita gente fora. Mas o espaço físico que nós temos é esse. O teto tinha um forro que era bem baixo, né? Então dava uma visão que a igreja era bem baixa mesmo. Então nós retiramos o forro e fizemos outro forro bem mais alto. Colocamos figuras importantes no teto, que é o Cordeiro, que tem a ver com o padroeiro São João Batista também. E colocamos o Espírito Santo, né, como fonte da luz da nossa vida, da fé, aquele que vai nos orientar, né, aquele que vai nos conduzir a Jesus Cristo. No altar principal, nós organizamos liturgicamente como deve ser, né? Antes era o Santíssimo Sacramento lá embaixo, o padroeiro em cima. Então, tirando o Santíssimo Sacramento, né, e colocando na capela do Santíssimo, nós tivemos a possibilidade de colocar o crucificado acima da imagem do padroeiro São João Batista, porque é o correto, e o padroeiro embaixo. Colocamos também os anjos ladeando, né, Jesus crucificado, que é o símbolo do cristianismo, né, o símbolo maior. E nós vamos percebendo que é uma organização pedagógica que leva o fiel a compreender melhor a sua fé. TV Caatinga, a verdadeira imagem do sertão.